Esse mês, a principal atividade, uma das principais atividades que se desenvolveu foi a execução dessa sobrecobertura. Este pavimento, o museu irá receber mais um andar. Haverá aqui uma ocupação arquitetônica com salas expositivas, uma passarela ligando os dois torreões. Para isso, será necessário desmobilizar esse telhado que está aqui abaixo. Só que antes disso, tivemos que montar uma sobrecobertura provisória para proteger todo o interior da edificação. Essas telhas serão todas removidas, descendo a oficina de cobre para seu restauro e sua recuperação, para que depois seja reedificado um novo telhado, com o material todo reaproveitado e reciclado. Iniciamos agora os testes de pintura. A especificação da cor do prédio é baseada em prospecções. Essas prospecções nos mostram um tom. Então foram feitos 4 testes. Foi eleito um tom híbrido, um tom intermediário, conjuntamente com o tom da esquadria, para já uma apreciação final sobre todo aspecto cromático do prédio. Temos ainda 1 ano e meio de obra, mas as tarefas de infraestrutura, que são as que demandam mais tempo, estão feitas. Daqui para frente é seguir produção.